Oi, chegamos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra avisar uma coisa bem da hora com vocês. São duas coisas, a primeira não é tão da hora, mas a segunda é muito importante também, esse vídeo até o final. A primeira coisa é que o YouTube tá bugado, tá muito bugado, velho, tá muito bugado. Tá bugando miniatura, tá bugando view, tá bugando o horário que sai os vídeos, tá bugando tudo. Então, tipo assim, tem dias que se eu coloco o vídeo meio-dia, 8 horas da noite, ainda tá fazendo upload do vídeo. Tá, tipo, mega bugado. Agora, nesse instante, não tá bugado, mas ele volta do nada. Tá ligado? Ele volta do nada. Tá bugando as miniaturas, que eu coloco, a miniatura não aparece pra vocês, e com um bagulho tipo branco assim, com um verdinho no meio. Também tá bugando tipo as views em geral. Às vezes não tá travado em 300 e uma, mas do nada fica em 400 e não carrega as views, tá ligado? E isso até deixou a gente youtubers um pouquinho triste, porque a gente, você vê a view, você sabe que é problema do YouTube, só que você vê aquilo, você já fica, putz, que bosta. Você fica com aquela imagem que o que você tá falando, que o que você tá fazendo tá chato, tá ligado? Que a galera tá gostando. Mesmo a gente sabendo que é bug, que tá normal como sempre. Então, é isso que tá acontecendo. Tá bugando bastante o YouTube. Ele mesmo postou lá na página dele, lá falando que tava mesmo bugado. Eles pediam desculpa, mas logo logo ia voltar. Mas fazer o que, né, galera? É um site que, apesar de ser um site muito forte, tá ligado? Com muita gente, com influência, a vida de muita gente. Fazer o que? Os caras tem que ter um baita de um suporte, um baita de um, sei lá, vocês estão ligados que eu tô falando. Então deve ser bem complicado pra eles, por isso que eu não vou falar aí nada, tá ligado? Apesar deles precisarem ser mais profissionais nessa coisa, tipo, de não bugar, já que movimenta muita gente, essas coisas. Eu acho que vocês entenderam. Mas segunda parte do vídeo, que é a mais importante. Hoje é aniversário do meu pai. Sim, hoje é aniversário do meu pai, hoje é 17 de maio. Dia 22 é do Gag, dia 24 é o meu. Então me mandem presente, brincadeira, não mandem presente. Então, hoje é aniversário do meu pai e eu queria... Eu não pensei em mais nada pra poder homenagear ele. Então, provavelmente ele vai ver esse vídeo, mas vai ver depois. Então, se você tá vendo esse vídeo agora, mano, vamos tentar bombar esse vídeo antes que meu pai veja. Ele... Como é aniversário hoje dele, eu vou deixar o Twitter dele lá na descrição. Pra quem não sabe, ele tem um Twitter. Meus pais têm um Twitter pra eles poderem ver o que vocês falam de mim, o que eu falo com vocês, o que eu tuito, tudo. Só segue eu no Twitter. Então, tudo que eu falo, o horário que eu falo. Então, vocês podem ver durante a semana, a partir das 10h30, 11 horas, eu não tô mais tweetando nada, nada, mas eu tô lá vendo, mas eu não tô tweetando. Então eu quero que vocês vão lá no Twitter do meu pai e fludem, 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 ou flodem, não sei. Nossa, mano, mete pau, manda parabéns, essas coisas, tá? Porque eu não achei outro método de poder imaginar, homenagear ele. E, tipo, até mais pra ele poder conhecer vocês. Até porque, tipo, ele conhece, ele vê o que vocês falam, só que nunca mexeram a palavra em direção a ele. Então, por favor, vá no Twitter e ele flodem de parabéns, não sei o que, tal. Lembrando que hoje teremos mais um vídeo às 18 horas, então vamos, que é de Five Nights at Freddy's, vocês vão gostar pra caramba, beleza? Então é isso aí, um beijo pra vocês e... Valeu!